Olá para você que acompanha o Portal Norte de Notícias. Vamos falar de Boi Bumbá. É oficial, o Festival Folclórico de Parintins 2020 vai ocorrer nos dias 6, 7 e 8 de novembro. A informação foi passada de maneira formal pela assessoria de comunicação dos dois bumbás. A empresa Amazon Best, que é a responsável pela bilhetagem do festival, já publicou diversas regras em sua página para o reaproveitamento dos créditos por parte de quem comprou os tickets para o festival deste ano, que seria em junho. Além disso, medidas sanitárias também serão adotadas. Com prazo de aproximadamente 3 meses para a construção das apresentações de Garantido e Caprichoso, todos os profissionais envolvidos no festival, que significa 70% das rendas das famílias parintinenses, já começaram a trabalhar. Maiores informações sobre o atemporal Festival Folclórico de Parintins 2020 você tem em nosso portal. Basta clicar no link abaixo. Eu sou Nailson Castro, do Portal Norte de Notícias.